Bom dia, estou numa casa de maquiagem escolhendo para mim, que tem tanta maquiagem boa, tem pó compacto. Estou procurando um batom vermelho, mas não consigo achar. Que de maquiagem tem aqui? Os batom vermelho não estou achando. A Vanessa que pediu para comprar um batom vermelho para usar no meu aniversário. Mas não estou conseguindo achar, Vanessa. Já que não é. Olha, aqui tem sombras também. R$17,50. Blush. Vamos ver aqui. Eu não estou conseguindo achar. Deixa eu ver aqui, aqui não é. Não consigo achar. Aqui tem batom, olha, aqui tem um batom vermelho. Não, é vermelho. Deixa eu ver quanto tá. R$9,90. Até que tá bom. E também, isso aqui tá mais acessível. Acho que vou levar esse aqui, ó. Tá mais acessível o preço. Aqui também tem vermelho. Aqui já tá 9. Vamos ver qual que eu vou levar. Estou aqui numa loja de mil dedos escolhendo umas travessinhas para mim. Já comprei duas travessas dessa aqui. R$8 cada uma. Os acessórios, né? Aí eu gosto sempre de andar com acessório, colocar na loja alguma coisa diferente. Então estou escolhendo umas coisinhas aqui para mim. Depois a minha neta que vai querer, né? Vou ter que dividir com ela. Essa tiara é muito bonita. Comprando umas bandejinhas dessa carne aqui, que é bem mais acessível o preço, comprei mais umas ali embaixo. Franga passarinho, agora vamos ver se encontro mais coisas aqui. Ali naquela prateleira só tem coisas gostosas, eu vou escolher, acho que pastel americano. Vamos ver. Tem muita coisa que a gente nem sabe o que é que vai escolher de tão bom, mas acho que eu vou escolher dois pastéis americanos. Um eu levo pro Cirão. Bora lá ver. O que que eu vou querer, né? Já comprei minhas coisas, agora estou na lancheria onde eu vou fazer um lanchinho. Comprei um pastel americano e uma coca. E um pastel americano para levar para o Sidão. Já comprei umas comprinhas, né? Não comprei muita coisa, deixar para chegar em casa primeiro. Agora eu vou olhar outras coisinhas e já vou para casa. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscrevam no canal e deixem um joinha. Tchau, tchau, meus amores.